turn the lights on, please? What? Is that those people or is that it? What do you mean? I think it's it. Like, it looks like a lantern? Yeah. João, conta tranquilo? Aqui é o Jonathan Scriven. E um fenômeno estranho acontece nos Estados Unidos há muito tempo. E geralmente é uma única luz vista no horizonte, mas às vezes é possível ver duas e testemunhas apontam a presença de até três luzes. Segundo relatos, as luzes aparecem desde o final do século XIX e podem ser vistas à distância. O primeiro avistamento diz ter sido de 1830. E o primeiro documentado é de 1881. Já em 1936, o jornal Kansas City Star fez a primeira matéria sobre o fenômeno e a tornou nacional. Investigações posteriores apontam que a fonte das luzes é desconhecida. Segundo a revista Tulsa World, o Corpo de Engenheiros do Exército Americano estudou as estranhas aparições em 1946. E segundo relatórios publicados por eles, uma causa explícita nunca foi encontrada. A fama das luzes na estrada chegaram a tal nível que nos anos 60, moradores locais criaram o Museu Spooklight para distribuir folhetos com informações sobre as aparições. Na década de 70, era comum ver pequenas multidões diariamente com carros estacionados ao redor da estrada para ver as luzes. E algumas testemunhas relatam terem visto luzes esverdeadas ou com aspecto avermelhado, mas no geral, luzes brancas eram as mais testemunhadas. No final da década de 90, começaram estudos para tentar tirar o aspecto sobrenatural das aparições, e eles afirmaram que tem a ver com faróis de carros que andam na famosa Rota 66. Robert Gannon, da revista Popular Mechanics, fez testes com luzes e piscou faróis na Rota 66 e chegou a alguns resultados similares. Mas existe um problema na teoria. As luzes eram vistas antes mesmo da invenção do carro. Segundo moradores locais, os mesmos resultados não puderam ser reproduzidos pelos estudos de Gannon. E assim, o mistério das luzes está aberto até hoje. E aí, Legião Oculta? Qual sua opinião sobre esse caso? O que vocês acham que são essas luzes misteriosas na estrada? Deixem suas opiniões aqui nos comentários, pois elas são muito importantes para nós. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para nos fazer aparecer nessa imensidão oculta do YouTube, compartilhe o vídeo com seus amigos e nos siga em nossas redes sociais, para assim termos um contato mais direto. E até o próximo caso oculto. Casey, I see it. Casey, turn the car on. Casey, turn the lights on, please. What? I don't know. I think that's it. Like, it looks like a lantern. Yeah.